Olá pessoal, sejam bem-vindos. Você que está aí do outro lado, já percebeu na nossa competência 1 que nós vamos trabalhar hoje o desenvolvimento infantil e todas as suas consequências, estruturas, bem como possibilidades de estrutura desse sujeito. Então, na perspectiva dessa estrutura da competência 1, eu gostaria de aprofundar um pouco mais com você a temática sobre o desenvolvimento infantil, as implicações desse desenvolvimento, bem como os métodos de intervenção, a proposta de estimulação que a gente vai trabalhar voltado para a área da assistência social. Acompanhe comigo agora essa discussão sobre desenvolvimento infantil. Então, para a gente iniciar a nossa discussão de hoje, eu gostaria primeiro de trazer a ideia do desenvolvimento infantil. Você já deve saber que o estudo do desenvolvimento infantil teve grande influência a partir da psicologia do desenvolvimento. Claro que houveram inúmeras transformações desse estudo para que a gente chegasse na ideia do desenvolvimento humano a partir de um olhar contemporâneo, com autores, claro, apoiados da psicologia, que trazem para a gente uma gama de informações que são extremamente enriquecedoras. Nessa ideia, antes eu gostaria de fazer uma proposta de resgate histórico desse desenvolvimento. Você deve saber ou já ouviu falar que o desenvolvimento humano nem sempre foi pautado como pautamos atualmente. O desenvolvimento humano, ele, na verdade, o estudo sobre a infância, ele é algo muito contemporâneo. Se a gente dá uma olhada para o contexto histórico, inclusive apoiados em autores como Harrier, nós identificamos que o desenvolvimento da criança não era tido como algo de destaque, ou seja, a criança era tratada como um mini adulto e, em consequência disso, acabava vivenciando todas as experiências da vida adulta. Estranho, não acha? Então, a partir desse percurso histórico, a criança foi sendo alvo de grandes violências. E, com isso, surge, a partir da necessidade e da tamanha violência que a criança sofria, os estudos contemporâneos do desenvolvimento infantil. A principal delas, nós trazemos como a psicologia do desenvolvimento, a psicologia evolutiva. Eles se deteram nessa estrutura de perceber a potencialidade da criança, se deteram a estudar um pouco mais sobre as capacidades e potencialidades do desenvolvimento infantil. A princípio, o desenvolvimento infantil, ele foi pensado numa questão inata. O que seria isso? Foi pensado e estruturado metodologicamente que nós, enquanto crianças, nós, enquanto sujeitos, nascíamos com todas as nossas capacidades e potencialidades já adquiridas. Isso seria uma construção inata ao desenvolvimento. O que eu queria dizer com isso? Na verdade, a partir desse estudo inicial, entendia-se que o nosso desenvolvimento ele não seria alterado após o nascimento. Nessa ideia inata, nós temos a concepção de que a criança nascia e com ela todas as suas habilidades e potencialidades já vinham adquiridas de forma inata. Claro que essa metodologia acabou caindo, né, por terra por entender que no desenvolvimento humano nós temos uma proposta dinâmica ao desenvolvimento. E aí não teria como a criança, ao nascer, já ter adquirido todas as suas experiências e processos de estimulação e aprendizagem. E a partir dessa ideia inata é que os teóricos da psicologia começaram a identificar os fatores que de fato identificavam o desenvolvimento humano. E aí percebeu-se que nós temos características biológicas que sim fazem parte de um contexto inato, mas em contrapartida nós também somos formados a partir de fatores ambientais, ou seja, daquilo que a gente vivencia dia a dia e em torno do nosso aprendizado. Nessa ideia da teoria do desenvolvimento, percebeu-se que antes
a criança era vista como uma tábula rasa, ou seja, só para que eu exemplifique para você, era como se a criança fosse vista como um caderno em branco e nós começássemos, enquanto família, sociedade e educação, escrever nesse caderno, nessa folha em branco. Nessa ideia, nós tínhamos o entendimento de que a criança não tinha potencialidade de se desenvolver ativamente. E aí ela seria uma mera receptora desse aprendizado. Com a evolução desses processos teóricos, nós identificamos que a criança, ela passa a ter no processo de seu desenvolvimento uma construção ativa ao seu próprio desenvolvimento. O que eu gostaria de falar sobre isso? Eu gostaria de dizer que, a partir das experiências individuais que a criança tem, ela começa a construir os seus significados e construir a sua própria história. Isso significa dizer que a criança, ela recebe do meio externo toda a influência, todos os estímulos e, consequentemente, traz para a sua aprendizagem. Lembrando que, ao trazer para a sua aprendizagem, ela passa por um filtro tudo aquilo que ela elenca como importante e necessário ao seu próprio desenvolvimento. Isso significa dizer que, a partir dos estudos contemporâneos, a criança passa a ser compreendida como sujeito autônomo e participante ao seu próprio desenvolvimento. A gente não vai isentar aqui os fatores biológicos, os fatores ambientais, muito menos os fatores sociais. Mas, nessa estruturação contemporânea, a criança ela é coparticipante ao seu próprio desenvolvimento. Quando a gente fala em desenvolvimento humano, principalmente na estrutura da psicologia do desenvolvimento, nós entendemos, primeiro, quatro aspectos que são essenciais para o desenvolvimento humano. Primeiro, nós trazemos o físico-motor. Qual seria esse aspecto físico-motor e o que nele está expresso? Para a psicologia do desenvolvimento, o aspecto físico-motor, ele traz para a gente um desenvolvimento como o próprio nome já traz. Seria um desenvolvimento físico, ou seja, quanto maior o sujeito fica, maior o seu desenvolvimento. E um desenvolvimento motor, que seria as habilidades motoras, que a gente vai ver nas competências seguintes, quando a gente falar um pouco sobre movimento e motricidade. A ideia físico-motora é justamente a de que toda criança, no decorrer do seu desenvolvimento, ela passa primeiro por uma estruturação física e depois ela começa a estruturar os seus movimentos. Para que você compreenda o desenvolvimento infantil, bem como a estrutura da proposta da psicologia do desenvolvimento, eu preciso trazer para vocês a apresentação de quatro aspectos essenciais que trazem à tona toda a forma de desenvolvimento infantil. O primeiro dele nós classificamos como aspecto físico-motor. Qual seria a proposta desse aspecto físico-motor? A proposta do aspecto físico-motor é justamente propor o desenvolvimento infantil a partir da estruturação física da criança. Ou seja, quanto maior ela está, maior seria o seu desenvolvimento. Na condição motora, isso tem muito a ver com os aspectos da psicomotricidade e da motricidade. É aquilo que nós chamamos do desenvolvimento dos movimentos, ou seja, a criança ela começa a estruturar o seu esquema corporal e físico e, como consequência, começa a aperfeiçoar o que nós chamamos de desenvolvimento motor. É nessa estrutura físico-motora que a criança começa a desenvolver seus aspectos físicos e motor e consegue, a partir disso, entrar no processo de socialização. O segundo aspecto seria o aspecto intelectual. Você já viu que, para a criança começar a desenvolver, ela vai iniciar os processos de desenvolvimento físico e motor. Em paralelo a esse aspecto, surge o aspecto intelectual. Quais seriam as características desse aspecto?
O aspecto intelectual, ele vem justamente pautando todo o processo de aprendizagem, associação e assimilação dos aspectos de aprendizagem. Como isso ocorre na prática? Primeiro, a criança ela começa a absorver desse meio externo a partir dos processos de repetição e entendimento do seu ambiente, ele começa a adquirir habilidades intelectuais. Então, aí surgem os processos de pensamento, os processos de linguagem, é quando a criança ela começa a se comunicar com o mundo externo e com o outro, a partir de uma linguagem verbal e não verbal, e a proposta também do desenvolvimento crítico, ou seja, o desenvolvimento do pensamento e raciocínio. Quando nós falamos do terceiro aspecto, seria o aspecto afetivo-emocional. Primeiro, a gente já sabe, acredito que você já saiba, que o processo afetivo é de extrema importância para o desenvolvimento infantil. São pautadas nas relações afetivas de aproximação e acolhimento que a criança ela começa também a estruturar toda a sua história e personalidade. É nesse momento das relações de apego que a criança começa a fortalecer as sensações de segurança e, consequentemente, a identificação de sentimentos e afetos, como medo, por exemplo. Já o quarto aspecto, os teóricos do desenvolvimento apresentam o desenvolvimento social. O que seria isso? O desenvolvimento social é justamente a entrada da criança para esse meio extrafamiliar. Inicialmente, você já deve ter ouvido falar que o desenvolvimento infantil ele se pauta a priori a partir do desenvolvimento junto à família, ou seja, dos estímulos dos pais, das pessoas de referência e cuidado dessa criança. Quando os autores trazem o desenvolvimento social, ele fala da entrada da criança nesse meio social, nesse meio extrafamiliar. E aí entram as instituições escolares, os amigos, os professores e a rede social que envolve essa criança. Então, o desenvolvimento social é extremamente importante e é tido como quarto fator de desenvolvimento justamente porque marca o momento em que a criança deixa o desenvolvimento pautado unicamente pela família e passa a ganhar autonomia ao seu próprio desenvolvimento. Você já viu comigo os quatro aspectos do desenvolvimento humano. Só que, no estudo do desenvolvimento trazido pela psicologia, nós identificamos quatro aspectos e, como consequência, também quatro fatores. E aí eu vou trazer para você esses quatro fatores que também têm muita aproximação com os aspectos que nós trabalhamos anteriormente. Quando nós falamos de fatores do desenvolvimento infantil, eu trago primeiro que nós classificamos como hereditariedade. O que seria hereditariedade? A proposta é que a criança, mesmo que a partir do seu desenvolvimento social, do seu processo ativo ao desenvolvimento, ele traz em sua história uma carga genética e hereditária, que nós identificamos como fatores orgânicos. Seria, por exemplo, o tipo de pele, cor dos olhos, cabelo. A estrutura genética dessa criança é desenvolvida a partir do desenvolvimento hereditário. O segundo fator do desenvolvimento é trazido como crescimento orgânico. Tem aquela mesma lógica na qual eu falei sobre o físico-motor, quando nós discutimos a ideia do crescimento, de quanto maior a criança for, maior o seu desenvolvimento. Então, o crescimento orgânico seria o segundo fator e tem a ver com as habilidades e desenvolvimentos biológicos e físicos dessa criança. O terceiro fator ao desenvolvimento seria o que nós chamamos de maturação neurofisiológica. Eu sei que você pode não ter ouvido falar sobre isso ainda, mas eu vou trazer de uma forma bem simples para que você compreenda. A maturação neurofisiológica tem a ver com o que nós chamamos de capacidades motoras grossas e capacidades motoras finas. A partir do crescimento orgânico do desenvolvimento físico da criança, nós entendemos que o desenvolvimento dos movimentos da criança precisam ser aperfeiçoados. Se você já observou o desenvolvimento infantil,
você vai perceber que, a princípio, nos primeiros dias de vida, a criança não consegue ordenar os seus movimentos. Isso nós chamamos de capacidade motora grossa. Quando a criança, ela tenta, por exemplo, levantar segurando apenas uma cadeira, tentando dar sustentação ao seu corpo. Quando nós falamos de capacidades motoras finas, seria justamente o aperfeiçoamento desse movimento grosso, que aí seria a proposta de caminhar perfeitamente, de escrever, de desenvolver habilidades motoras mais rebuscadas, ou seja, ele consegue administrar os seus movimentos de forma coordenada. E por fim, o último fator de desenvolvimento trazido pela história do desenvolvimento humano é justamente o meio, que seria esse ambiente e basicamente a ideia do fator social que eu discuti há pouco. Seria justamente a importância desse meio social para identificar e potencializar o desenvolvimento das crianças. A partir desse trajeto de desenvolvimento infantil e trazendo as concepções contemporâneas, a psicologia do desenvolvimento apresenta algumas teorias que são mais utilizadas no processo e no âmbito do desenvolvimento humano. Nós vamos falar um pouquinho sobre a estruturação dessas teorias e nós temos autores como Freud, Piaget, Vygotsky, Vallon, que foram precursores ao estudo do desenvolvimento infantil. O desenvolvimento humano, pensado a partir do estudo da psicologia, traz autores de referência como Piaget, Vygotsky, Vallon, Freud, que foram precursores a esse estudo. Eu quero trazer para vocês aqui, de forma resumida, as teorias desses teóricos para que você consiga compreender a importância desse estudo para o desenvolvimento infantil. Claro que aqui a gente não vai conseguir falar sobre tudo, mas a gente vai tentar esclarecer da melhor forma possível. A proposta de desenvolvimento trazida por Jean Piaget é justamente o desenvolvimento a partir dos processos de assimilação e acomodação que envolvem muito os fatores cognitivos e motores. Então, Piaget apresenta para a gente uma estruturação de fases que ele nomeia como estágios, que são quatro tipos de estágios diferentes. O primeiro dele ele chama de sensório-motor, seriam as primeiras adaptações dessa criança. A partir do processo sensorial, que seria do sentir, dos cinco sentidos, como você já deve ter ouvido falar, e como consequência, o desenvolvimento motor, que seria a base para o desenvolvimento infantil. O segundo estágio proposto por Piaget é justamente o estágio pré-operacional. O que ele quer dizer com isso? Pré-operacional significaria um desenvolvimento antes das ações. E aí é quando ele traz a proposta dos primeiros pensamentos da criança. Claro que não numa perspectiva crítica, não a partir de um pensamento crítico, mas um pensamento que envolve os processos simbólicos, os processos de fantasia e, como consequência, os primeiros significados para essa criança. É nesse momento que a criança também começa a estruturar sua linguagem e o seu pensamento. No estágio 3, Piaget apresenta o que nós chamamos de operatório concreto, seria as ações já concretas. Ele traz para esse estágio o desenvolvimento completo, ou pelo menos o desenvolvimento maior, dos aspectos cognitivos e da inteligência. É nesse momento que Piaget diz que a criança começa a dominar os processos de escrita e de linguagem, atrelados agora ao pensamento crítico e associações necessárias para o seu entendimento. No estágio 4, que seria o operacional formal ou operatório formal, Piaget traz aquela fase de puberdade e adolescência, que dentro do estudo do desenvolvimento humano, a adolescência antes não era identificada como uma fase única e isolada. Antes, no processo de início dos estudos, a adolescência era também estudada como processo e etapa infantil. E aí ele apresenta que é nesse momento que a criança começa a
abandonar as práticas infantis e a estruturar o conflito trazido pela adolescência a partir das identificações do seu corpo, do seu ambiente e das suas necessidades. Quando nós falamos na proposta de desenvolvimento humano, eu não poderia deixar de destacar aqui a teoria vygotskiana. Ou seja, Vygotsky apresenta uma proposta de desenvolvimento infantil mais ampla, pautado numa estrutura sociocultural. Vygotsky, quando apresenta a sua teoria, a princípio ele retira as fases que Piaget apresentou anteriormente. Para Vygotsky, o nosso desenvolvimento ele é pautado a partir de capacidades e funções que eu vou destacar aqui para você. Vygotsky destaca na proposta de teoria do desenvolvimento humano que nós somos sujeitos que trazemos funções elementares. Ele destaca dois tipos de funções. A função elementar inferior, que ele traz como uma função biológica, e aí envolve todos aqueles aspectos biológicos e necessidades orgânicas, como, por exemplo, a necessidade de comer, a necessidade de dormir. Ele diz que é inerente a qualquer indivíduo, não sendo exclusividade da raça humana. Ou seja, todos os seres vivos necessitam desses aspectos biológicos. Para Vygotsky, ele faz uma separação dessas funções básicas e elementares e traz como proposta de desenvolvimento humano o que ele chama de funções elementares superiores. Seriam justamente essas funções superiores que trazem para nós as características totalmente humanas. E é aí onde ele envolve pensamento e linguagem, proposta de desenvolvimento sociocultural, e ele baseia toda a sua estrutura a partir de um desenvolvimento social junto às relações interpessoais. Para Vygotsky, nós só desenvolvemos capacidades humanas a partir dos processos culturais. Ou seja, nós nascemos para o contexto humano a partir da internalização dos processos culturais. E para terminar a teoria vygotskiana, ele apresenta o que nós chamamos de ZDP, que seria Zona de Desenvolvimento Proximal. E ele vem dizer que quanto mais próximo a criança estiver do contexto cultural e social, maior será o seu desenvolvimento. Outro teórico do desenvolvimento extremamente importante é Henri Vallon. Ele, ao contrário de Vygotsky, retoma a proposta de fases e etapas ao desenvolvimento humano e ele trabalha a partir do que nós chamamos da psicogênese da pessoa completa. Ou seja, ele apresenta campos funcionais para o desenvolvimento infantil e conseguiu estabelecer que o desenvolvimento infantil é pautado pela inteligência, as relações entre eu e o outro, a estrutura dos movimentos e os processos afetivos. Esses quatro campos funcionais para Vallon determinam o nosso desenvolvimento. Vallon também traz os processos culturais como destaque na sua teoria, mas ele não dissocia o que seria biológico do cultural. Para Vallon, os processos biológicos e os processos culturais, eles estão interligados e um depende do outro para que o nosso desenvolvimento ocorra. Na estrutura de fases vallonianas, nós entendemos que ele traz uma série de fases e aí nós chamamos atenção porque as fases vallonianas elas são muito próximas às fases piagentianas. E aí ele traz a estrutura do impulsivo emocional, que seria os primeiros dias e meses do bebê, na qual ele vai atribuir o seu desenvolvimento aos processos afetivos e emocionais. Também traz a proposta do sensório motor e projetivo, que seria justamente o desenvolvimento a partir das características sensoriais e motoras, como você já viu na competência 1 no nosso caderno, e a projeção, que seria observar e se projetar no outro para se desenvolver. Também apresenta o que nós chamamos de fase do personalismo. Aí envolve, por exemplo, o momento e aquele
aquela etapa do desenvolvimento infantil que nós identificamos a estrutura da personalidade, os processos de egoísmo da criança e, como consequência disso, os processos e necessidade de aprovação. Em consequência disso, ele também traz para a gente a fase categorial, que seria o momento em que a criança também domina os processos cognitivos de pensamento e linguagem e começa a pensar em categorias. Por exemplo, uma criança que não tenha desenvolvido ainda os processos categoriais, ele, por exemplo, não sabe sequenciar datas, muito menos horário e tempo. A partir da sua estrutura categorial, a criança começa a entender o seu mundo e o seu meio a partir dessas categorias e passa a sequenciar fatores, números e situações. Por fim, ele traz também o desenvolvimento da puberdade, que tem mais a ver com a adolescência, e a fase adulta, que seria a centralidade dessas emoções. A teoria freudiana traz uma proposta totalmente diferente das teorias que nós vimos até agora de Piaget, Vygotsky e Vallon. Para Freud, o nosso desenvolvimento, ele se pauta a partir dos impulsos que a criança vivencia no decorrer do seu desenvolvimento. E Freud apresenta 5 fases para o desenvolvimento infantil. A primeira fase seria a fase oral. Freud diz que, a partir dessa fase, a criança começa a conhecer o mundo pela boca. É aquele momento em que a criança pega todos os objetos, traz para a boca e começa a compreender os seus sentidos e funções. A segunda fase trazida por Freud é o que nós chamamos de fase anal. O que seria isso? Freud apresenta essa fase dizendo que é o momento em que a criança precisa ganhar autonomia. E ela utiliza desse momento da fase anal para justamente conseguir o controle de certas habilidades. Uma delas seria o controle das fezes e da urina, que num contexto geral a criança ainda não aprendeu a dominar. E aí ele traz que é na fase anal que a criança consegue reter e soltar as fezes, bem como a urina. A terceira fase proposta por Freud é justamente o que nós chamamos de fase fálica. Seria o reconhecimento dos órgãos sexuais. E aí a identificação desses órgãos genitais do que seria corpo feminino e corpo masculino. Lembrando que é nesse momento que Freud apresenta o processo de reconhecimento dos órgãos genitais, mas as práticas que possam envolver práticas sexuais não condiz com a fase trazida por Freud. Freud apresenta a fase fálica compreendendo o que seria a identificação dos órgãos genitais do menino e da menina. É um processo de reconhecimento do corpo e, como consequência disso, a estruturação do gênero na qual o sujeito se reconhece. A quarta fase trazida por Freud seria o período de latência. O período de latência seria um abandono do desenvolvimento junto à família para o desenvolvimento externo, como a gente também viu nas teorias anteriores. Ele diz que é nesse período de latência que a criança diminui um pouco seu estímulo familiar e passa a desenvolver habilidades como leitura, linguagem e pensamento a partir dos seus grupos de iguais. E aí entram os processos socializadores como escola e amigos. E por último, ele apresenta a fase genital, que seria o reconhecimento e, claro, pauta também uma proposta de surgimento da puberdade e da adolescência, e na fase genital seria o reconhecimento de suas capacidades sexuais e reprodutivas. Você já percebeu que todas essas teorias trazem para a gente o panorama para discutir o desenvolvimento infantil, principalmente no que concerne aos processos de ensino, aprendizagem e práticas de educação. Nessa perspectiva, eu encerro a aula de hoje informando que o desenvolvimento infantil ele é primordial para o desenvolvimento das potencialidades dos aspectos físicos, motores, sociais e cognitivos da criança e norteia toda a nossa atuação.
A partir do entendimento da importância do desenvolvimento humano, eu te convido para, na próxima aula, discutirmos sobre a estrutura do programa Olhar para as Diferenças, bem como os processos de intervenção e intersetorialidade. Até lá!